hoje eu estou aqui para fazer essa maquiagem que está aqui no meu olho, que é uma maquiagem bem leve, bem suave, para o Dia dos Namorados, a minha primeira opção aqui. Talvez dê tempo de eu fazer uma segunda opção, se não der, será a única opção. Eu quis optar por uma maquiagem assim, mais romântica, tá? Espero que vocês gostem. Então vamos acompanhar? Então vamos lá. Primeiro eu vou usar o fixador de sombras da Mary Kay. Em toda a minha pálpebra. Côncavo, eu vou usar a famosa Cinnabar, que é esse marronzinho quente aqui, tá? Da Mary Kay. Vou usar com um pincelzinho assim, ó. Chanfro côncavo. Vou marcar esse côncavo. E esfumar. Prontinho, côncavo esfumado. Eu acho essa sombra linda, às vezes eu uso só ela. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar essa daqui, que é a Antique Rose, tá? Que é um rosa antigo. Pincelzinho de sombra, assim. Está sujo, deixa eu pegar um outro aqui. Vou colocar no início do meu olho até mais ou menos o meio. Essa sombra é um tom de rosê, assim, de rosa antigo, sabe? E aí, no cantinho externo, eu vou pegar esse tom aqui, que é a Dusted Plum. Vou pegar com um pincelzinho mais fofinho e jogar ela do canto externo pra dentro. É um tomzinho assim do Marsala, só que cintilante, né? E agora eu vou pegar essa daqui, que se eu não me engano o nome dela é Precious Pink, e vou fazer a transição das duas, ó. Vou jogar ela aqui no meio, entre uma e outra, pra montar o degradê. E é isso, gente. Sombra é isso. Que eu vou fazer agora, lápis preto da Mary Kay na linha d'água, pincelzinho pequenininho assim. Eu vou voltar com a sombra do côncavo e vou passar aqui rente aos meus cílios inferiores. Pra esfumar, pra não escorrer, tá? Bom, o que mais? Agora eu vou pegar aquela sombrinha que eu sempre uso,
que é uma sombrinha amarela, sem brilho, que é a Golden Vanilla, essa daqui, para passar rente à minha sobrancelha. Tá até precisando fazer. Não tô com pinça aqui. Hoje eu vou usar o delineador líquido da Mary Kay. Do outro lado eu já fiz esse delineado aqui. Foi tudo bem. Agora eu vou tentar fazer desse lado junto com vocês. Vamos lá. Então é isso. Embora ele seja um delineador líquido, ele tem a pontinha mais firminha, sabe? Então ele não é assim tão difícil de passar. Mas um ficou mais puxadinho que o outro. Deixa eu tentar arrumar. Nessa hora que mora o perigo. Mary Kay agora, ela lançou uma canetinha delineadora. Em breve eu vou trazer aqui pra mostrar pra vocês. E agora eu vou usar a máscara de cílios, vou usar essa Lash Love do pincelzinho alongador. Esse pincelzinho curvo. De máscara. Essa máscara deixa os cílios bem grandão. Agora vamos terminar a pele. Eu vou passar o corretivo. O meu é bege 2. Aqui, aqui, um pouquinho aqui. Aqui no nariz.
Certo? Bom, esse lado ficou mais corrigido que o outro, né, gente? Não sei se é a luz, mas pra mim parece que ficou faltando um pouquinho. Terminar o Vzinho aqui, ó, da iluminação. Bom, vamos para o contorno. Para o contorno eu vou usar esse pincelzinho pontudinho com o pó compacto na cor bronze 2. Porque ele não tem brilho, tá? 2 tons a mais do que o meu pó. Acho que fica um contorno bom. No dia dos namorados, quer dar aquela, né? Afinada. Normalmente você vai jantar. Só quer parecer mais magra. Já pode dar uma bordadinha no nariz. Certo? Vou usar o Giv Dimension Chiffon como blush, que o olho tá meio rosado, a boca também, então acho melhor o blush ser marronzinho. E olha só, gente, tá aparecendo o fundo. Esse aqui, ó, é o fundo que eu tenho usado muito desde que eu comprei esse pó pra mim. Ele é o meu queridinho. Parecem todos meus favoritos aí, né? Porque eu não gosto muito de blush. Eu acho que ele deixa um aspecto assim mais natural, me deixa bochechuda. Sabe? E nos lábios eu estou usando uma duplinha. O batom cremoso Shell e por cima esse gloss aqui da Mary Kay também, que é da coleção Midnight Jewels, e ele é na cor, deixa eu ver aqui a cor que eu não lembro. Gente, não sei a cor agora, mas é isso. E pronto, tá pronta a minha make de Dia dos Namorados, uma make romântica, com uns tonzinhos de rosa, de marsala. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa eu tirar o zoom. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar um joinha pra mim nesse vídeo, compartilhe na sua rede social, tá bom? Pra que mais pessoas... Ah, meu Deus, caiu tudo, gente. Caiu. Pra que mais pessoas possam conhecer aqui o meu canal. Isso vai me ajudar muito na divulgação. Se inscrevam no canal aqui embaixo. Tem um botãozinho escrito inscrever-se. Assim você vai ficar por dentro de tudo que eu postar. Beijo e até a próxima. Tchau!